Santos com dois seminaristas filhos da terra. Léo, seminarista Leonardo, que vai ingressar no Seminário de Santa Terezinha a partir do próximo ano, e o seminarista Giovanni. Como é bom celebrarmos juntos. Agora vamos ver se os seminaristas sabem cantar o hino da padroeira. Será que sabe? Pega o microfone, Giovanni. Chega pra cá, Léo. Agora não vamos deixar ele cantar sozinho, não. Vamos pegar aqui, aqui na linha de seu Morão, seu Patita, pro lado direito aqui. É bom que Neide é gasguita, que nem presta, já solta a voz aí. Então aqui, de seu Morão, seu Patita, para esse lado, vai cantar com Giovanni. Ah, capricha, Giovanni. Já lhe deu uma vantagem ali, né? Desse lado aqui de Dona Alice, de nossos irmãos, nossas irmãs, Dona Maria José, seu Zé Maria, vai cantar com Léo. Pode vir para cá, Léo, para dizer que não ficou em desvantagem, que ele estava com o microfone sem fio. O padre lhe empresta. Vamos primeiro com Léo, depois com Gel. Viva Maria Santíssima, seu humilde coração. Viva nossa padroeira, Senhora da Conceição. Viva nossa padroeira, Senhora da Conceição. Não, eu vou pedir desculpa, o homem é um cantor, eu mal sei resmungar. Era pra ter começado, que terminava bem, né? Nossa, Maria, misericórdia. Você tá com a vontade da nossa. Gente, vamos fazer assim. Nós vamos cantar conforme o Salmo 150, versículo 6 diz: tudo aquele que tem ar e espírito, louva ao Senhor. Porque vai ser louvor a Deus. E pela minha voz não vai, não. E principalmente que eu não sei acompanhar quando eles estão. Põe aqui de mantela. Ah, vamos, meu filho. Você dá uma iniciadinha que o negócio vai, em nome de Jesus. Escutar o presente para quem canta melhor, não. Não é mais Bela Voz, né? Não é The Voice Kids, né? Deus se agradou do meu canto, eu tenho certeza. Ele me confirmou. Então vamos aqui, em nome de toda a paróquia, nos 180 anos, entregar a lembrança ao nosso irmão seminarista Giovanni, ao nosso irmão seminarista Léo, por estar conosco, e vão ficar várias noites até o fim da festa, né? Mas para encerrar, vamos ver se o povo de Martim sabe cantar ou não sabe. Minha gente, é o mundo inteiro que está acompanhando. Pelo amor de Deus, não vamos passar vergonha. Não, eu confio em vocês, eu acredito que na verdade vocês que me ensinaram a cantar essa música em 2009, 2010. Então vamos lá, bem bonito. Vai começar o solo do instrumento, depois vamos soltar a voz pra valer, louvando a Deus por intermédio da Imaculada Conceição. Nossa Mãe.
alta voz, povo de Deus, cantemos o refrão a Nossa Senhora, nossa padroeira. Viva Maria! Vamos de pé, bem alegres, cantemos! Diante da rainha, nós apresentamos a princesa da noite, Laura Cristina.